Eu acho que eu vou dar a minha opinião. Nossa, você levantou e sentou de novo. Ah, que saco, me deixa. Eu acho bem melhor. A gente o quê? Eu não sei o que a gente pode fazer. A gente pode deitar aqui no chão da floresta mesmo, sem pegar nenhum pano. Deitar mesmo. Ah, só vocês mesmo, né? Eu prefiro dormir no meio da cidade do que dormir aqui na floresta. Ah, garota, eu tô tentando ajudar. Não dá pra ser legal com você, não. Eu vou dar a minha opinião. Minha opinião, ela vai ser muito legal. Ah, fala, já que a sua opinião é tão legal assim. A minha opinião é assim. A gente pode... nem sabe. A gente vai pegar alguns panos e botar. Quê? A gente pega alguns panos e bota aqui no chão. Aí a gente vai, deita e dorme. Garota, um dia que a gente vai achar pano aqui. Pelo amor de Deus, se liga. Eu só trago um celular pra me ligar. Claro que você não é, né? Como você pode ser tão burra? Ah, me deixa. Você é chata. Olha, eu concordo com a ideia da Mila. Eu não concordo. A minha ideia é desse jeito aqui. Eu vou ficar aqui na frente. Todo mundo olha pra mim, porque eu sou a dona daqui agora. Até parece. Até parece. Olha. Meu nome é Patrícia. Quem não sabe? E eu prefiro mais. A gente pega um carro, fica no meio da estrada ou em qualquer lugar no passeio. Porque se for pra ficar na floresta, eu não aceito, tá? A gente pega o carro, vai pra algum lugar da cidade, dorme e pronto. E amanhã de manhã cedo a gente volta pra casa. Gostaram? Eu não gostei, nem eu. Ah, problema. Eu concordo com a ideia da Mila. Eu também concordo com a ideia da Mila. Eba! Vocês concordaram com a minha ideia. Ah! Eu também concordo com a ideia da Mila. Ela é muito legal. Gostei dessa ideia, Mila. Parabéns. Ai, que bom. Todo mundo escolheu a minha ideia. Ah, Mila, vai pra merda. Só pra brisar. Eu sou ela, tá? Na brincadeira eu sou ela. Você toca. Já que eu concordei com a ideia da Mila, eu vou lá no carro. Você vai no carro? Claro que vou. Você vem comigo, Emma? Claro. Eu e a Emma, a gente vai lá. Tudo bem? Na verdade, Emma, a gente vai. Ai, eu quero ir. Mas que pena que você não vai poder ir. Vamos. Ai, que saco. Nossa. Ali o quê? Porta-malas. Os panos estão aqui. Ótima ideia, Mila. Quê? Ah, desculpa, Emma. Eu tô confundindo você e a Mila, são iguais. Todo mundo diz isso, mas a gente não é irmã, né? Que peninha. É verdade. A gente só é amigas. Ai, nossa, isso aqui tá tão pesado. Isso aqui é uma... Ai, eu tenho que levar pra lá. Ai. Que é isso aí? É o pano que você disse que não tinha. Tá lá no carro. Ah! Pois é, eu trouxe. Ai, Jesus. Deixa eu arrumar isso aqui. Vamos arrumar logo as nossas camas. Tem mais panos lá, tá bom? Eu vou lá buscar. Esse aqui é o meu. Ah! Já arrumei aqui a cama. Agora ninguém deita, que essa cama é minha. Eu tô com meu pijama aqui. E aqui tem a roupa que eu vou usar amanhã. Eu vou deixar minha mala em cima da minha cama. Ô, Mila. Oi. Você pode observar pra mim a minha cama? Porque eu não quero que ninguém pegue. Claro.
Você mandou ela observar e logo ela que vai pegar na cama. Eu não vou pegar a cama. Claro que não, ela é minha melhor amiga. Eca, olha onde o Harry tá dormindo. Ô Harry, ei, acorda. Ai, que foi? Conseguiu. E aí, achou massa? Claro. Eu vou pegar esse daqui, tá bom? Tudo bem. Vou pegar ele. Oi. Tá bom. Você vai. Tô levando pra lá. Esse vai ser o meu. Bom, gente, aqui, ó. Olha. Já. Que bom. Vou pegar mais uma. Ai, nossa, não dá pra ver nada. Esses são os últimos. Fala que é. São os últimos. Ai, meu Deus. Eu não tô conseguindo. Eu não sei onde eu tô indo. Calma, eu tô vendo pelos poucos. Agora eu tô vendo tudo. Claro, você não tá levando nada. Ah, mãe. Calma, eu te ajudo. Você leva só o travesseiro. Me dá esse cinza. Ai, que bom. Você é tão gentil. Tá leve? Mais ou menos. Seu travesseiro, tá bom? Tá bom. Eu já vou lá levar pra lá. Tá bom. Ah, gente, são os últimos. Não sei, mas alguém vai ter que dividir cama, tá? Não sei se vai dar pra todo mundo. Ah, e só pra avisar, todo mundo vai dormir sem cobertor. O quê? O que, digo eu? Ah, não. Pois é, tá. Tô com frio também. Mas é o único jeito. A gente pega e se cobre com esse pano aqui mesmo. Não tem problema. É só a gente esticar mais um pouquinho. Pela primeira vez eu concordei com você, tá, Emma? Mas acho melhor você não ir se acostumando. Porque não vai ser todo dia que eu me acostumar com você, não. Tudo bem, Patrícia.